Agora Bosco, cadê Bosco? Médico na área, ali, ó, por favor, médico na área. Tem que abrir a parte do tempo e botar o número 6 entrando. Ainda não tem, mas deve estar com a gente. Está aberta já, cara. Categoria tudo, faixa roxa absoluto, Adeilson Costa Bogeia e Ciro Ferreira para a área de lutas. Categoria luta no absoluto, Castorino da Brasília Combat e Alexandre Lima no movimento para a área de luta. Thank you.
Última chamada para Tassi Tourinho, Neves Carvalho.